gente, voltamos para a parte 2 no mesmo dia, que não deu tempo de gravar. Faz assim, fica tirando do pote. Se tiver muito mole, você pode botar mais um pouco de tênis pé. Mais. Até ficar no resultado final. Oi galerinha, eu tive que pausar para você ficar sabendo se ela ficou boa. Ela vai se retirando do pote. Assim, para ver se tá boa. E é assim que fica. Tchau!